Te amo, cara. É, esse nem que eu falo pra você, porque eu tô tão nervoso. Em São Januário, há uns 3 anos, comentei muitas suas fotos, falo com você no Instagram, sou seu fã. E eu te amo muito, Pedro. Você tá me formou. Chegou. Olha aqui a sua. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Um abraço para Bernardo Pedro Raul. Chegou para você, Camila. Pode segurar a sua. Troca aqui comigo. E essa tem o seu nome, então ela é sua. Ninguém pode pegar. Essa é sua. Muito obrigada, Pedro. Não sei o que falar. Você gostou? Muito. Muito mesmo. Caramba, obrigado, Pedro. Eu quero dar o sonho do meu filho, tá? Obrigado de verdade, agradecimento ao Vasco, ao Mário, muito obrigado por ter realizado o sonho do meu filho. Não tenho nem palavras para agradecer o que vocês fizeram pelo meu filho. É um sonho que ele vai levar para o resto da vida dele, ele vai poder contar com os filhos, com os netos. E é gratificante demais. Cada dia mais eu amo ser Vasco. A gente não tem nem palavras, mas é o que eu estou sentindo muito. Muito obrigado. Obrigado, filho.